Bola lançada forte no ataque. Olha o Goiás no contragolpe. Foi driblado. O Klemer chegou com perigo. Tocou pro gol. Elita, a bola vai entrando. É gol! Gol! É do Goiás! Wellington, 20 minutos e meio, primeiro tempo, mas nem o gol do Goiás estraga a festa colorada. A torcida faz a festa no Beira-Rio, e o gol é do Goiás, 1 a 0 para o Goiás contra o Internacional. Tem falta para o Goiás ganha o jogo por 1 a 0, 40 minutos e meio desse primeiro tempo. Atenção, Luciano Almeida toma posição para fazer a cobrança da falta, mais atrás também Kleber Gaúcho, mas vai cobrar mesmo Luciano Almeida. Atenção, não há barreira, sem barreira para o Klemer, correu para a bola Luciano. No canto, é gol! Gol do Goiás! Luciano Almeida sem barreira, o Kleber não queria barreira. Uma pancada rasante, canto esquerdo, Luciano faz o segundo gol do Goiás. 41 do primeiro tempo, 2 pro Goiás, 0 pro Inter. Fora do Vitor, lançamento é pro Wellington. Tá legal no lance, seguiu na frente, chegou na boca do gol, caiu. Tá dando pênalti o árbitro. Pênalti pro Goiás aqui no Beira Rio. Vai cobrar Romerito, ele é canhoto. 2 a 0 pro Goiás, atenção, pênalti pro time do Goiás. Partiu pra bola Romerito, no canto é gol. Gol do Goiás. Romerito cobrando pênalti aos 10 minutos do segundo tempo, está ampliando a vantagem, 3 para o Goiás, 0 para o Internacional. Romerito, o Kleber também foi dar uma espiada lá, atenção, é falta perigosa contra o Inter, placar é 3 a 0 para o Goiás. Atenção, Kleber Gaúcho para a bola, uma bomba, gol! Gol do Goiás! Kleber Gaúcho, uma pancada no canto esquerdo do Kleber, passou pela barreira, ah meu Deus do céu, um foguete! 15 do segundo tempo, acredite se quiser, meu amigo, 4 a 0 pro Goiás, recupera a passe de bola para o time do Internacional, aí na Renteria, lá vai ele, vai cruzar, cruzou, bonito, Fabiano Nero de cabeça, gol! Gol do Internacional, Fabiano Leller, ufa, até que enfim, meu amigo, 20 do segundo tempo, Fabiano Leller, há pouco ele marcou, tava legal, não valeu. Agora sim, cabeceou para o fundo da rede, 20 minutos, desconto o Inter, 4 para o Goiás, 1 para o Inter, Fabiano Heller.